que eu voltasse a gravar pro canal. É bom filmar o cara, né? Para, cara. Agora eu tô parecendo um defunto mesmo. Você tá doido? Aí, ó, mareamento do bocado, meu Deus. Aí, ó. Agora vai sair fogo, eu disse! Projetinho aí pra não quebrar mais as escadinhas. Projetinho, ideia minha. Vou patentear. Quem quiser aí, ó, que tenha 113 rebaixado, que tenha essas escadinhas. Pra não quebrar aqui, ó, esses cantinhos. E, ó, e não pegar mais. Aí, ó, meu patrão. Agora vai sair fogo nas curvas. Hã? Não, pai é pica, né? Aí, ó, só ajustar certinho ali, bem certinho, soldar e marcha. Fogo! Fogo na bomba, agora pode botar pra raspar. E agora não quebra mais. Eu acho. Vamos ver, né? Não tá aprovado ainda essa ideia, né? Se vai prestar, não sei, mano. Se vai sair, faz isso, vai. Meu Deus, que tranqueira, cara. Fazenda Rio Grande, sendo Fazenda Rio Grande. Vou falar isso. Pode mostrar? Meu Deus! Aí eu me matava. Eu me matava. Eu. Oh, tu é louco. Para, para. Senhor, põe teus anos aqui. Que loucura, Truck Center! Hã? Vou até gravar pro YouTube, cara. Ah, meu, quase que eu gravei uma batida, um acidente. Se bocamar, tem quase bateu atrás de um carro ali na fila, cara. É, rapaziada, escapamentinho aí, ó. Agora vai roncar bonito. Mais ou menos. Se lavar. Tu é doido. Ficou só assim daqui, arrumar isso aqui também, né? O que tá perto, cara? Sim, tá uma brita, né, viado? É Sport. Ah, é Sport? Tem que arrumar. Tem que arrumar esse Sport. Olha. Camber. Parece que vai arrancar a roda. Deus livre, cara, virar toda assim e acelerar pra frente e a roda abre. Olha, vai assim, ó. Você tá doido, filho. Eu ia mostrar os portinhos lá, né? Mas já mostrei, né? E, opa, não aconteceu mais isso, ó. Quebrou minha escadinha. Tinha falado, né, cara? E, ó. Tô só pelo pai esquerdo. O quê? Meu Deus. O João, ele que é o auxiliar, não eu? Amanhã é bem cedo, né, viado? Tu é louco. Ai, o cabelinho, na raiva. Agora tu falou pra ele vir mais tarde, hein? Ó. Ah, se ali, tá vazando ali o tanque ali, ó. Eu fui tentar dar uma apertadinha. Quis vazar mais ainda. Sabão Pedro. É dentro do tanque, né? Não, por fora ali mesmo já para. Não para. Para. Já é o que deu, hein? Você tá doido, gurizada, aí. Ah, você tem que lavar o caminhão. Tinha não, né? Vou lavar. Tu é doido. Bebê vai arrumar pra nós aqui também. Já comprei a tinta, tudo certinho. Vou dar uma encurtadinha nesse paralama aqui. Encurtar um cadinho aqui, ó. Tirar um dedo, mais ou menos. Só um dedo assim dele. Dá uma encurtadinha pra ele parar de quebrar. Que ele... Ó, a altura que tá aqui, ó. Ele ergue isso aqui. Quando o cara vai manobrar de ré, o cara força de ré pra manobrar, a gabina abaixa. Tipo, ele senta aqui,
e pega o paralama aqui. Aí quebra. Só esse lado, o outro lado não quebra. Você tá doido. O outro lado é mais alto, né? Esse lado aqui é Arg Mike lá, não sei se é a bolsa, a marca da bolsa que é diferente. Eu vou inverter a bolsa daqui e botar pra lá. Ou fazer isso ou encurtar um pouquinho do paralama. Você tá doido. Aí, ó. Precisão. Meu pai tá soldando o escape. Pra fazer arrancar bonito. No... O cara lá, ele soldou de... ele soldava de longe, cara. Sei lá como é que ele fez pra soldar. Olha lá, do... foi a ponteira, tipo, ele, ele botava assim, ó, e soldava assim, ó. Tipo, o arame lá na frente. Não pertinho, assim. Tipo, pra soldar ali, ó. Ele deitava aqui, ó. Era uma Wonder, só que era grande. Era uma Wonder. Não, mas eu digo que ele soldava de longe. Tipo, ele botava o troço meio assim, ó. Ah, mano, o gás não dá, né? Sei lá. Como que ele soldou daquele jeito? Ali, ó. Vai estralar bonito agora. Duas boconas. Tá doido. E aqui fizemos um reforcinho das escadas. Pra não quebrar mais. E agora vai sair faísca. Bota a escadinha aqui, ó. Daí a escadinha fica ali, ó, protegida pelo, pela chapinha de ferro. Daí não quebra mais esse cantinho aqui, ó. Aqui, ó. Ele raspa no chão. Às vezes não quebra a mola ou na curva. Ele raspa no chão. Porque pra andar daquele jeito que tá ali, não dá de andar. Nossa, é muito duro. Cagar uma cabeceira de ponte, alguma coisa, o troço dá um soco, parece que vai desmanchar ali. Aí tem que andar ali umas 60 libras, 80. De 60 a 80 fica bom. Aí tá com 120 libras nas mãos. Aí fica muito. Fica muito durão. Parece que vai arrancar ali de cima. Você tá doido. Agora eu vou dizer pra vocês, o tal do chapeador e do mecânico é enrolado. Isso que o chapeador mora aqui, ó. Aqui do lado aqui, ó. Ele vem no carreirinho aqui, ó. Sai ali no muro ali do lado. Você tá doido? Vai fazer só amanhã. Enterrou a escadinha. Sai patrulhando tudo. É os guri, né, pai? Tem que fazer. Ai, ai, ai. No fim, não conseguimos colocar o cano. Porque não ia precisar de uma sanfona. Pra poder fazer a curva. Porque essa aqui é a curva antiga que tinha. Ela fica pegando na barra de direção. Aí ela amassa tudo. Eu tenho que pegar uma sanfona pra fazer a curva mais fechadinha. Aí, não sei se vão conseguir trabalhar, terminar amanhã. Porque amanhã é domingo, né? E meti um adesivão aí, ó. Você tá doido, filho. Esse adesivo ficou louco. TR Gui. O início de um sonho. Chama. Ficou top. Você tá doido. Amanhã eu vou dar um grau no carro. O bebê vai fazer o paralaminha. E... eu não sei porque o meu zoom não volta. Não fica no menos 5. O celularzinho. Eu vou dar um grau no carro. E... de noite eu vou engatar a carreta 3 eixos e vou descer pra navegante. Vai descarregar.
carregar segunda-feira lá e carregar em Joinville, terça, eu acho. Terça ou quarta, nem sei. Acho que é terça-feira. E é os guri, cara. Os ponteirões ficou lá. Pra onde? Nossa, o que é isso aí? Ficou top as ponteiras. Cê tá doido.